quarta-feira é dia de Vanjanela aqui em casa. Boa tarde, Vanja. Boa tarde. A gente recebe você aqui toda semana, mas toda semana é uma alegria diferente, né? Você percebe aqui no, na abertura, aqui no enunciado, né? Você, Janela. Com a maior animação. É. Tá animada hoje? Eu tô. Adoro esse clima. Ah, isso mesmo. Aqui em casa não tem espaço pra tristeza, não tem tempo ruim. Aqui essas coisas ficam lá pra fora. Aqui em casa é só coisa boa. E hoje nós vamos falar sobre um assunto que eu adoro, sabia? Verdade. Ah, mas toda semana você fala isso, mãe. Não, mas esse assunto é que cria a oportunidade da compra ou da venda. E como as pessoas desconhecem essa possibilidade, essa informação, né? Verdade. E ó, permuta, que é o mote da nossa entrevista, acho que nunca antes foi tão falado, né? Ainda mais uma geração aí. Permuta de uma forma geral, né? Ainda mais uma geração em que a profissão influenciadores digitais fazem muito esse tipo de trabalho. E a gente tem visto muito mais isso nos últimos anos. E negócios, tá tendo demais. E negócios são firmados assim, né? Cada um entra com ou com a prestação de serviço, ou com o produto que pode colocar aí no rolo. E eu particularmente, eu gosto de step da minha vida, eu faço isso direto. Aliás, tudo é permutado, né? Tudo é permutado. Todo relacionamento, toda relação, toda negociação. É uma permuta, tem né? Seu a gente, valor, né? A moeda de troca que pode variar. É, e é um valor. É um valor. Não tem como fugir disso. A dificuldade da permuta, quando envolve o imóvel, é encontrar valor correto para ambas as partes. Para equivaler. Porque assim, quando você falou ali no início, trocar um imóvel pelo outro, né? Tem muita coisa que às vezes acontece nessa troca quando é imóvel, por exemplo, eu moro num sítio e hoje eu tenho uma necessidade de vir para a cidade, ou para um tratamento médico, ou porque meus filhos cresceram, eu preciso vir para a cidade e tal. Então, é a permuta mais, que a opção mais frequente é essa, a troca de uma área rural para um imóvel dentro da cidade. E aí, a pessoa que está já com essa intenção é porque ela já não gosta de negociar. Ela não gosta de pôr o negócio dela à venda. Tem essa, porque a maioria, a maioria dessas pessoas que querem fazer permuta, ou porque já compraram dessa forma e acharam prático. O que não deixa de ser. É verdade. E, ou ela se sentiu mais à vontade na negociação porque o bem dela ficou no mesmo valor do que ela queria. Porque na hora que fala de permuta, ambas as partes que estão comprometidos a isso, eles têm que ter consciência que eles vão ter que chegar num equilíbrio de um único valor entre os dois imóveis. Então, essa parte é a mais difícil. Porque existe uma coisa que eu sempre tô falando aqui, Tati, que é o tal do amor. O amor a gente não consegue fazer aquele equilíbrio, né? Então tem que ter uma coerência e ver as necessidades. Que dá certo, dá. Nessa hora, quando há uma permuta, ambos arcam com seus... Porque aí vai ter uma transferência de imóvel, né? Cada um cuida da sua parte, das despesas de TBI, essas coisas. Cada um, seu quadrado. Porque aí não vai gerar dinheiro para lá, né? Para outra parte. Então vai gerar só despesas com relação à troca do nome de um bem para o outro. E dá certo. Financiamento, tem uma pergunta que está no nosso scriptzinho. Financiamento já gera um pouco de dificuldade para fazer permuta, porque existe um contrato com uma entidade, né, uma entidade financeira, que a gente tem que fazer a quitação desse imóvel. Então, já é um pouco mais, como que eu posso dizer? Complexo. É mais demorado e é complexo, porque não vai dar para você trocar um bem com o outro se o seu não está quitado. Entendeu? Então, não funciona. A maioria das vezes não é feito com esse tipo de imóvel. E quando a gente fala da negociação através da permuta, só vale imóvel com imóvel? Não! Podemos colocar Vou falar um exemplo que eu estou vivendo essa semana lá no escritório. Ah, eu adoro quando você traz aí seus quilos. Eu tenho um imóvel que eu estou negociando no valor de 550 mil. Já vai entrar um carro. E uma parte, uma venda de um imóvel que ela já tinha feito, né?
vai entrar esse valor em dinheiro, mas era para entrar um imóvel no lugar do dinheiro. Só que aí deu certo de um dos vizinhos ficar com o imóvel. Mas a proposta inicial era um carro no valor de 70 mil e uma casa no valor de 170 mil. E o restante ia seguir para financiamento. Porque assim, ó, no financiamento a gente tem que ter os 20%, não tem? Uhum. O carro e a casa já dá essa garantia. Porque os 20% é uma coisa que eu gosto, que muita gente não entende. Por que, que tem que ter os 20%? Os 20% não é do banco, é de quem está vendendo o imóvel. É o seu sinal, é a sua entrada. Esse dinheiro nem passa para dentro do banco, ele é só composto sobre o valor total do imóvel. Então, no meu caso lá desse cliente, ele está dando um carro, ia dar uma casa no valor de 170 mil, mais o carro de 70, ele ia ter então quanto? 240. Ah, a gente sem fazer conta não. 240, é 240, 170, é 240. 7714 vai, é 240. Tá correta. E aí ia ficar fazendo um saldo devedor de 550 menos 240. O que sobra vai para financiamento. Acabou que deu até mais que 20% nessa deu 240. Mas aí vem a questão que nós estamos vivendo hoje, Brasil, né? A taxa da Selic está altíssima. Nossa, inclusive é uma ótima pauta para a gente trazer aqui qualquer hora, hein? A taxa tá tirando sono de muita gente. Contratos aí. Tem contrato até parado por causa disso. O que acontece quando a taxa da Selic está muito desequilibrada com a nossa, principalmente a inflação, taxa da Selic, então os contratos de financiamento, tanto imobiliário e qualquer outro tipo de transação com o banco que vai medir por essa taxa, fica com valores muito altos. Quanto mais dinheiro você tiver para dar e menos dinheiro para pegar com o banco, é a melhor saída. Entendeu? Então, aqui tem essa pergunta. Então, se der para dar aquela entrada mais generosa. Que nem nós estamos fazendo nesse negócio, é o que é o mais certo. É o menos valor de taxa que você vai pagar de juro. E outra coisa que nós estamos vivendo muito. No nosso Brasil passado, né, a gente tinha as trocas de mercadoria, não tinha? Chamado escambo. Isso. Eu tinha o feijão, você tinha um arroz, eu queria o seu arroz, queria o feijão, vamos trocar. Tá. Com esse movimento do financeiro e do mercado que nós estamos vivendo, está tendo muito isso. Está tendo muito desse tipo de negociação que eu estou te dando exemplo. Porque o pessoal não quer mais se envolver com taxas altas, porque chega um momento que você não dá conta de pagar a parcela. Sim. Entendeu? E lembra que são 35 anos pagando um imóvel. Ufa, é um casamento. É um casamento. Ô, Vanja, mas aí, bom, temos aí o exemplo dessa cliente que você citou. A casa e o carro no valor de entrada para fazer a permuta e a compra de um outro imóvel. O contrato quando há essa permuta na jogada. Aí vamos lá, nós estamos tendo que fazer um contrato. É um contrato à parte? É um contrato a princípio à parte para ser o ajuste. E aí a gente faz todo o trâmite de cada bem. Porque cada bem segue um modo de troca, né? Carro, Detran. Então vai lá e vê todos os. Se tem dívida, se não tem, é feito toda uma avaliação, tá. Se o carro está em condições de ser transferido, se não tem a dívida, tá. Levantando tudo isso, tem uma certidão que tá tudo ok, tá. Faz a vistoria no imóvel também, que hoje é exigido, né? Se não teve nenhuma batida, se não teve nenhum problema, se não é de outro estado fugido, aquela confusão. A gente tem toda essa preocupação. Fez isso, tá ok? Já vai direto para a troca junto ao Detran. Paga todos os trâmites lá, tá? Sobre o imóvel. Quem paga? Quem está recebendo. Certo. Né? Porque a pessoa está vendendo, quem está comprando, quem está recebendo o imóvel tem esse custo. Certo. Cabe ao vendedor do carro, o dono, hoje, entregar ele livre e desembaraçado. Certo. PVA em dia, tudo assim, sem multa, todas essas condições. Sobre o imóvel, a mesma coisa. Nós vamos para a identidade do imóvel, onde é cartório do primeiro ofício e todas as certidões que regem uma venda imobiliária, que são as certidões dos órgãos federais, estaduais e municipais. Porque o imóvel, ele eu falo que ele é um adolescente preparado. Ele está em RG, CPF, cartão de vacina. Tem obrigações, entendeu? Então vamos lá, municipal.
IPTU, se não tem dívida com o município. Estadual, se não tem nenhum problema junto à Secretaria de Fazenda, tipo, porque o proprietário, ele acaba sendo o dono do imóvel, mas ele também cabe responsabilidade sobre esse bem. Se ele tiver um IPVA devendo ou algum outro problema de impostos, acaba impactando o imóvel dele, porque ele pode ser colocado em leilão por causa de uma dívida de ICMS, se ele for empresário, tal. Então, tira a identidade, tira lá a certidão da Secretaria de Fazenda com o Estado. Depois, Receita Federal, porque às vezes esse proprietário é empresário, tem INSS, tem Previdência, está devendo, não passou o imposto de renda certinho na data que tinha que passar, ficou em dívida com a Receita, a certidão não sai, impacta a venda. Uhum. Protesto. Tem que ver se não está sendo protestado. Tudo isso, quando eu falo identidade do imóvel, é em relação aos donos, uhum, que são maiores. Essas conversas nós estávamos tendo no início. E a última certidão, a penúltima, é fórum, para ver se não está tendo nenhum problema de arresto, sequestro, alguém que está penhorando esse imóvel, está com uma briga judicial, a gente tira uma certidão de ação civil em relação aos proprietários. Certo. E a outra, a última, que é sobre o imóvel, que é a certidão negativa de atualizada do primeiro ofício, do cartório. Onde lá nós vamos saber quem foram os primeiros donos, sai um histórico desse imóvel. Uma biografia. É uma biografia da pessoa, quem comprou, quem construiu, se está averbado, se não está. Então esses cuidados, é muito bom estar sempre atento, para não ter surpresas, porque uma escritura também, no que envolve tudo isso aí numa venda, ela é cancelada. Uhum. Ela pode vir lá na frente, né? Às vezes agindo todo mundo de boa fé, que a justiça entende a boa fé de cada um, né? Uhum. Que está envolvido. Mas pode aparecer um processo aí no estado lá de Minas, que a gente às vezes não... Porque hoje é tudo interligado, mas no dia da venda não tinha um processo, mas logo em seguida teve o processo, eles já tinham a certidão, e acabam, às vezes, prejudicando essa venda lá na frente. Por isso que a corregedoria, junto aos cartórios, eles dão um ano para pode aparecer qualquer coisa para ter o questionamento. Uhum. Mas a gente abriu essa conversa sobre o contrato. O contrato. Aí fiz todo esse levantamento de certidões. Isso, aí entra tudo isso para dentro do contrato. Uhum. Aí o imóvel já é transferido, né? Feito as escrituras. O vendedor passando para o comprador, tá? E aí vem só o saldo devedor, que seria do contrato de financiamento. É o que sobrou, vai para o banco. Então, nesse momento, nós já fizemos a entrega do carro, nós já fizemos a entrega do imóvel, e tudo isso fica registrado dentro do contrato. Uhum. Por que tem que fazer esse contrato? Porque para o banco, nós só vamos ter lá no banco o contrato do financiamento. O contrato de financiamento, ele tem força como escritura. Uhum. Então, nós não vamos passar em cartório. Só vamos passar em cartório porque entrou um imóvel na negociação. Uhum. Tá entendendo? Tô entendendo. É bem complexo. Porque... Você é bem didática hoje. É. Então é assim, aí quando vai lá para o financiamento, o banco te pergunta assim para o vendedor, fulano, ela te deu 240 mil, tá correto? Chegou. Tá correto. Uhum. O banco não quer saber como que foi pago, uhum, não faz essa pergunta. Ele só quer saber essa pergunta para você que está vendendo. Certo. Porque se você no momento falar assim, não recebi. Não tá certo. Tá aqui o contrato da casa e do carro. Pode mostrar, eu até faço às vezes questões que levam junto para ter essa coerência, né? Uhum. E aí de lá a gente segue. É uma venda fácil, porque a negociação de outros produtos, de outras coisas, facilita o final. Uhum. Mas para deslanchar isso tudo, para desmembrar, vai um tempinho. E um certo gasto. Um certo gasto, porque cada um vai assumir certo. Por exemplo, quem recebeu a casa vai fazer a escritura, tem o custo. Uhum. Quem pegou, a pessoa que também aceitou o carro, tem o custo de transferência. Então a pessoa tem que estar ciente que vai haver a permuta dos outros bens, vai. Mas vai ter um custo, às vezes não chega a ser tão elevado, mas vai. Seriam essas as desvantagens?
Então, Tati, vai depender muito do que a gente sempre está falando, a necessidade do sonho, da vontade, do querer, de estar querendo se livrar, às vezes, do imóvel de 170 mil para pular do imóvel de 500. Uhum. Então, tudo é uma questão humana, vamos dizer assim. A gente tem que é tudo uma união. Uhum. Eu tenho meu propósito, você tem o seu, e a gente tem que conversar e chegar num só. Senta todo mundo e parte para uma acariação. E eu vou te falar uma coisa, as minhas melhores negociações é essa, quando senta todo mundo. Com certeza. Tipo, eu tenho 5 patos, 2 galinhas, um carneiro, entra. Sabe assim? E aí vai, e são os melhores negócios são esses, porque são conscientes, estão ali dentro de uma situação de certeza, não há dúvidas. Maravilha, Vanja, obrigada. Eu que agradeço. Adorei o tema de hoje, viu? Acho que eu falo isso toda quarta. Não, e outra. Mas tudo bem. Não, e outra coisa, você viu que tudo é uma linha? Exatamente. Não tem como falar de um negócio e não tocar no negócio que nós já conversamos lá na semana passada. É verdade. Puxa. Mas é por isso que você tem que vir aqui toda quarta-feira. Porque é assim, é igual novela, igual seriado. Quando você pega pra ver um seriado na Netflix, um episódio tá emendado no outro. Aqui, ó, a Vanja é assim, toda quarta. Exatamente. Não perca o episódio da semana que vem. Verdade. Que eu não vou dar spoiler do que é. Não. Mas se você não aguentar de saudade de Vanja Mello até quarta-feira que vem, pode fazer o quê? Pode ir lá no @vanjamello. Com 2 L's, mata a saudade. É. Tem story. Amanhã tem live. De novo, você tá lá e ver, hein? Tô. Amanhã tem o quê? Live e a sequência do assunto de hoje. Permuta. Ah, que legal. Então maravilha. Que dá horas? No Instagram, 8h20. Da noite. É, porque eu falei, vamos fazer bem tarde, que é uma coisa bem tranquila. Já tá de banho tomado. Já tá lá, de cabelo pra cima. Vou acompanhar. Vai chegar a notificação lá no meu Instagram, vou acompanhar. Tudo bem. Então, tá bom, Vanja. Beijo, até quarta-feira que vem. Até amanhã na live. Então tá bom. Tamo junto.